Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o André aqui do Portal 01. Antes de mais nada, convido você a se inscrever em nosso canal e ativar o sininho para receber notificações dos nossos vídeos, né? Pessoal, hoje eu tô aqui para falar do motocultivador Toyama TT90R XPU, um baita motocultivador que tem no mercado, tá? Excelentíssimo motocultivador mesmo, como outras marcas também tem motocultivadores muito bons. Esse aqui é, como é que eu posso dizer assim, a cereja do bolo da Toyama, né? Tanto esse aqui quanto o 135 a diesel deles. E esse motocultivador aqui hoje a gente vai fazer um teste de carga nele utilizando uma careta tracionada 400T da máquina forte, né? Então o que que a gente vai fazer? A gente vai carregar essa careta aqui com 20 palanques de cerca que foram pesados, como vocês estão vendo no vídeo agora. Deu basicamente 16,5 kg, uma média dele. A gente vai fazer uma média de 16 para baixo ainda. Então, vamos supor 20 vezes 16, iria dar 320 quilos, né? Mais o peso do operador, vai dar os 400 quilos. Até vai passar um pouquinho, né? Mas assim, ó, a gente vai fazer esse processo, carregar essa careta aqui, junto com o motocultivador da Toyama, TT90R XPU. Aqui ainda, para dar uma judiada no motocultivador ainda, a gente dá uma experimentada na potência e na força, e tanto da careta também, para ver o quanto ela é impura, né? A gente equipou com um pneu liso aqui na frente, esse motocultivador, para deixar a careta também fazer mais força ainda, para ver nessa situação a diferença de tu ter uma careta tracionada, né? E se você tiver interesse em adquirir esse equipamento, esse conjunto completo, que esse combo, aqui na descrição tem o contato da loja Líder, uma loja oficial, uma loja especializada em motocultivadores, microtratores e ferramentas, né? Para você, homem do campo, facilitar ainda cada vez mais o teu serviço, né? Entre em contato, peça o valor do combo. Se você já tem um motocultivador, seja ele de qualquer outra marca também, e você quiser comprar uma careta tracionada, entre em contato que eles vão ver se há possibilidade de engatar uma careta tracionada no teu motocultivador, né? Pessoal, então bora lá fazer o teste com esse baita motocultivador da Toyama. Vamos lá?
Pessoal, então esse foi o nosso vídeo de demonstração do nosso motocultivador Toyama TT90 LXPU, junto com uma careta tracionada máquina forte, né? Um baita junção, né? Transformando um super transportador 4x4, né? Viu que a gente subiu muros muito inclinados, a gente chegou pontos que chegou a encepar o motor do motocultivador, mas o porquê que aconteceu isso? Porque chegou ao limite dele, né? A gente transpassou o limite. Assim, ó, não indico você fazer isso em casa, tá? Porque conforme tu vai vendo que há necessidade e ele vai querer apagar o motor, para, volta direto, descarrega um pouco e continua o teu trajeto, né? Aqui a gente estava testando a potência desse baita motocultivador ali, né? Que passou basicamente em quase todos os nossos testes aqui, né? E questão também na parte de lama, se saiu muito bem, né? Lembrando que a gente estava com mais de 400 quilos. A careta foi feita para 400 quilos, contando o peso do operador. A gente cedeu um pouquinho isso daí, né? Então daqui a pouco a tua carga que tu vai fazer, tu vai conseguir transpassar esses obstáculos aqui, como a gente fez aqui no vídeo, né? E lembrando, se você tiver interesse em adquirir, aqui na descrição, contato na loja especializada, a Loja Líder, vende tanto o motocultivador quanto a careta tracionada, né? E pessoal, de coração, peço a vocês se inscrevam no nosso canal, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos, né? E até o próximo vídeo. Valeu!